Bem-aventurado aquele que teme ao Senhor e anda nos seus caminhos. Do trabalho de suas mãos comerás, feliz serás, e tudo te irá bem. O melhor da música cristã, pra você não parar de dançar. Esqueça tudo que você já ouviu no mundo. Aliás, desligue-se dele e concentre-se. O que ligar na terra será ligado no céu.